Você não usa aliança, não, é? Uso. É, cadê? Tá. Tá aqui no pescoço. Ah. É isso? Você raspou? Não acredito, né? Ridículo, né? Juninho, você deixa a mãe ficar te pegando toda hora? Não deixa ela ficar me pegando toda hora. Acho que deixa. O óculos é meu, velho. Tira a mão, moleque. Dá meu óculos, tira mano. A mão, moleque. O que foi, velho? Vou tomar no seu cu, seu folgado. Se fudeu, meu. Cusão, folgado. Onde é que você vai? Vou sair. Coragem de olhar pra minha cara, sua safada! Seu vagabundo! Sai da minha casa! Sai da minha vida! Preserve o teu.